E aí, pessoal, estamos começando mais um vídeo aqui no canal. Vídeo de hoje eu vou fazer um vlog aqui com vocês. Vai ser uma mistura de arrume-se comigo. Vocês vão passar um pouquinho do final de semana comigo. Não consigo contar lá, gente. Acho que eu já assumi mesmo. Eu tô aqui agora no parque, que é realmente um parque que tem aqui na cidade. Olha só, tem uma área aqui mais reclusa. Hoje é domingo. Vou numa feirinha que tem aqui na cidade. Pelo menos estou planejando ir, né? Chama Florescer, né? Florescer. E é feirinha de cidade mesmo, vai ter um pessoal lá com artesanato local, vai ter comidinhas também, enfim. Então vamos passar uma tarde assim, uma tarde gostosa, tranquila aí na cidade. Agora eu vou secar o meu cabelo com vocês, gente. O cabelo, a pessoa aparece assim, ó, desse jeito. Misericórdia. O meu cabelo, ele tem Botox, né, o BTX0 da Forever Lease, acho que é. E eu passo ele, na verdade, não passei ele bem. É só mais por causa da raiz que tava crescendo. Agora tá crescendo de novo um pouco. Então ela fica mais enrugadinha assim em cima. Ele, na verdade, ele tá quase seco. Eu não saco com um secador de cabelo. Eu deixo ele secar naturalmente. Depois eu finalizo com essa escova aqui, que é da Britânia. A escova secadora deles. E a minha tá bem velhinha já. Só que eu acho que até já deixei ele passar do ponto. Porque ele tá quase seco mesmo. Nem sei se vai precisar, na verdade. Mas acho que tem uns pontos aqui atrás, assim. Que eles estão lá, que tá mais molhadinho. Enfim, vocês, né, estão vendo aí, eu tenho bastante cabelo branco. Não consigo controlar, gente, acho que eu já assumi mesmo. Mas eu tava pensando em pintar ele neste final de semana, mas não vai dar tempo. Eu queria ter pintado ontem, né, que era sábado. Então não vai dar. Então agora eu vou dar uma secadinha aí no cabelo. E depois volto a falar com vocês aí o que eu pretendo usar. Bom, sequei aí, deu uns 15 minutos, eu acho. O ideal era passar um olhinho, né? Porque, mas assim, eu tô uma preguiça de óleo, gente, pelo amor de Deus. E também, mais ideal ainda, na verdade, era eu ter passado um protetor térmico antes, mas eu esqueci, né? Porque a vida é assim, ó. Eu estou sentindo falta de um movimento no meu cabelo. Eu tinha o cabelo ondulado, né? E aí ele tá meio, sabe? Meio chapadão, não sei. Não sei o que fazer, mas enfim, ficou assim. Eu gosto de um efeito assim um pouco mais natural mesmo. Então, mesmo que a raiz aqui fique um pouquinho mais onduladinha, não me incomodo tanto. Então, pelo menos tá seco, uma obrigação a menos pra hoje. Então, gente, eu almocei agora e eu preciso pensar na minha roupa. E eu tô atrasada porque meu irmão vai também, ele vai encontrar as amigas dele lá. Enfim, eu não sei o que vestir, gente. Não sei o que vestir. Eu tava pensando em usar um short com meia calça. Eu não sei, nunca usei. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Esse aqui é o meu guarda-roupas, né? Pra quem não viu, já tem tour aqui no canal. Enfim, aqui embaixo eu tenho um short. Aqui, eu tenho esse short aqui. Nossa, tá bem estourado aí pra vocês, né? Eu tenho esse short aqui, que ele é meio acetinado assim, né? Tava pensando em usar como uma meia calça. Só que a parte de cima eu não sei. Hoje tá meio calorzinho, até pensei em de vestido. Tem essa blusa aqui mais molinha, mas é de manga comprida. Eu não sei, gente. Aqui temos as minhas blusas de mangas curtas. Talvez. Talvez, não sei. Vou pensar aqui bem rapidinho pra não atrasar mais. E aí, já a gente vê o que vai dar. Eu vou aqui me arrumar rapidinho com vocês, gente. Eu tô saindo total da minha zona de conforto com o look que eu vou usar hoje, mas até aqui. No fim, eu gostei. Gente, vou fazer aqui uma maquiagem bem basiquinha. Eu uso essa base em pó aqui da Kim Disse Berenice. Eu não gosto muito de base pesada, assim, enfim. E eu vou me arrumar aqui no espelho, porque senão eu vou ficar muito atrasada. Eu faço um pouquinho de contorno com esse pó compacto aqui, Natura Faces. Eu não sei a cor, não tem a cor aqui, mas ele é um pouco mais escuro que o meu tom de pele. Eu passo um pouquinho de sombra marrom, na verdade é esse bronzer aqui da The Balm. Ele é bem pequenininho assim, ó, mas é ótimo que é uma sombra. Então eu pego um pincel assim de esfumar e só passo aqui na pálpebra. Bem de leve. Bom, gente, continuando aqui o nosso vídeo, eu tô aqui agora no parque, que é realmente um parque que tem aqui na cidade. Olha só, tô numa área aqui mais reclusa, porque realmente tá cheio de gente por aqui. É bem grande aqui, bem bonito também. Vou tentar mostrar meu look aqui pra vocês, porque em casa não deu tempo, tive que sair bem correndo aqui, assim, né? Ficou minha maquiagem assim, ó,
bem básica. Vou pedir pra minha irmã me filmar aqui. Eu fiz uma base aqui preta, tô aqui com um short e a meia, né, que eu falei que ia usar, a meia aqui fio 40. Então, pra não ficar tudo muito sem graça, tudo muito preto, coloquei aqui o colete por cima. O colete é quase aqui do tamanho do short. Tô bem suada, a gente tá muito calor hoje aqui. Filmei aqui o sapato agora, coloquei aqui o mocassim junto com a meia. Esse mocassim ele tem umas correntinhas douradas aqui também, pra fazer um pouco mais de luminosidade. E aqui o brinco, dessa forma orgânica aqui, dourado. E coloquei o óculos porque não tem condições. Aí a bolsa aqui, não tão bem próximo do colete. E assim ficou o look. Agora a gente vai continuar a ver a feira aqui. Voltando aqui pra falar com vocês, eu cheguei em casa, acho que deve fazer uma hora, mais ou menos. Vamos lá, saldo do evento. Primeiro o cabelo, né? Tá todo marcado já, eu tive que amarrar ele em um determinado momento lá, porque tava muito quente. Nossa, muito calor, gente, mesmo sendo inverno. Olha, hoje tava um dia gostoso, bem quente, bem bom assim mesmo, mas realmente eu passei um calorzinho lá. Foi muito legal. O cabelo já deve estar tudo sujo, né? Eu lavei hoje de manhã, mas cheio de poeira, enfim. E aqui na minha cidade não tem muitos eventos assim, então foi bem legal essa feira. Ela acontece uma vez por mês, mas foi a primeira vez que eu fui. E agora, gente, eu tenho aqui, até tirar vocês aqui do tripé. Olha a situação que ficou o quarto. Aqui também, mostrar aqui pra vocês, gente, eu saí assim, ó, já tô aqui toda desmontada. Acho até que eu vou mostrar pra vocês melhor, né, o look no espelho, como que eu tinha ido, porque lá no parque não sei se deu pra ver direitinho. Agora de noite também não sei se vai dar, né, mas vamos tentar aqui. Vou virar aqui de ladinho que vocês conseguem ver que essa blusa, ela tem umas texturas. Tava aqui com esse short, ele também tem um tecido meio acetinado, olha só. Até meio brilhosinho mesmo, meia calça fio 40, né, então quando a gente se afasta dá pra ver um pouco mais assim de pele conforme a gente se movimenta. Gosto bastante, tô até descalça já, guarda-roupa aqui aberto, mas vlog é assim mesmo, né, vida real. Aqui então, temos aquele brinquinho de forma orgânica. E olha só, assim tá o super básico, super preto, né? Deixa eu fechar aqui as portas pra vocês não ficarem agoniadas. Ó, vestido de novo então, pra vocês verem. Ele é quase do mesmo tamanho do short, o que é legal também, acho bem interessante assim. Então, olha só. Eu achei bem mais interessante assim, uma peça a mais. Também fico mais confortável, né? Porque eu não me sinto muito confortável de short. Assim como eu gostei. Me digam aí o que vocês acharam. Olha o estado que ficou o sapato. Ele lá tinha muita barro, né? Era um parque. Então, assim, ele ficou desse jeito. O look inteiro. E agora, com uma bolsa também, ó. Gente, eu amei. Eu amei esse look. Olha, já quero usar ele de novo. Lindíssimo. Me contem aí o que vocês acharam. E agora eu vou me desmontar de novo. Depois de ter me desmontado, montado e arrumar esse quarto, que amanhã é domingo. E não pode começar essa bagunça assim. Vamos lá.
Então agora eu vou planejar minha semana. Esse aqui é o planner que eu uso. Acho que eu já mostrei pra vocês em algum vídeo. Eu comprei no Shopee, tem o meu nome aqui, ó. Que eu fiz personalizado. Eu uso domingo pra fazer isso. Acho que é bom dar uma boa adiantada na semana, embora eu não consiga fazer tudo. E fico me sentindo meio frustrada, talvez. Mas acho que é importante a gente tentar se programar, ver o que consegue fazer também. Não se cobrar tanto se não conseguir. A gente vive numa cultura agora da produtividade, tudo, ah, vão ser produtivos e tal. É legal ser produtiva também. Eu tento, claro. Mas a gente tem que tentar não se frustrar se não der certo. Então isso faz parte da minha rotina aí do domingo. Domingo aí, no final do dia, eu vejo aí o que eu tenho que fazer durante a semana e depois eu pinto as minhas unhas pra poder não borrar, né? Então acho que vou encerrar o meu vídeo também por aqui. Quero agradecer muito se você chegou até aqui e se você chegou até aqui e gostou desse conteúdo. Já se inscreve no canal, a gente tem vídeos aqui todas as segundas e quintas-feiras. A gente fala sobre moda, tem lookinhos, tem vlogs também, dia a dia. Eu tenho uma rotina bem normal aí, como a maioria de vocês, então espero que vocês consigam se identificar comigo de alguma forma e que eu possa ter ajudado vocês, nem que seja a distrair vocês um pouquinho das suas rotinas. Então é isso, beijão, Deus abençoe.